Este vídeo é um oferecimento de Nova Era Games, jogos em mídia física e digital. Links na descrição. Pichau.com.br, os melhores computadores do mundo, com os menores preços do Brasil. Sam, I am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta nas corridas WTF. Dia seguinte já estamos com mais uma corrida. Fala, G. E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais uma corrida. Fala, vilã. E Derso, cabelo rosa, falso. E aí galera, beleza? Você tá em cima do prédio ou a gente tá aqui embaixo? What the fuck? Então, eu tô aqui em cima. Pendente pros fracos, tô vendo dois fracos aí. Nossa, até o FG, até o FG tava pronto, gente. Agora eu chamar aqui o mais fraco. Sou bichão. Que é isso? Que é isso? Já explodiram. Que é isso? Ah, todo mundo tem 20, hein? Arregou nada. Vamos ver quem vai acertar o boost. One. Go! Acertei! Nossa, yeah! Aí por onde? Nossa! Tá na minha frente, Vila! Nossa! Caramba, velho! Todo mundo bateu! Eu vou devagar. Para, cara. Por que o negócio tá focando ali, cara? Nossa senhora! Tá na frente, Desso! O meu negócio tava focando... Sai da frente, Desso! Por que tava focando ali o checkpoint? Não entendi isso, não. Ah, o Desso caiu, viu? Amarelo pro Desso. Passei! Na cagada, mas passei! Ah, senhoras e senhores. Tô atrás. Não, ele fica treinando, galera. Ele fica treinando sozinho. Ah, sai pra lá. Cara, ontem no GTA só porque você pediu, velho. Ficou treinando. Aí eu tô pra trás, tô atrasado. O Xamã tá jogando muito Trackman, galera. Trackman, eu quero jogar. É o que? GTA de caminhão? Não, é muito louco o Trackman, cara. Não é truck, é track. Ah, tá, achei que era truck. Ô Vila, bate no Sam aí pra ele parar aí, cara. Nossa, mas o Vila nunca vai me alcançar, velho. Roda o Sam aí, filho. Vai das curvas aqui, cara. Vou rodar o Sam. Nossa, bem eu tô muito mal, cara, credo. Bem que tem. O DS é o último colocado, ué! Nossa, eu bati na rampa, cara. Nossa, bati na rampa, cara. Que derrota, cara. Olha lá. É de volta? Nossa, mãe de Deus, cara. O Vila atrapalhou. Nossa, cara, que spawn lixo. O Vila bateu no tubo, você acredita? Como é que ele conseguiu isso, nossa senhora. Que tubo é esse, cara? Eu tô em primeiro ainda, senhoras e senhores. E se você quer se juntar ao comando mais louco do YouTube, o link tá na descrição, se junta aí. A gente convida pra correr com a gente. Corre lá. Ai, quantas voltas? Três voltas. Nossa, FG Playbear soltou a buzina. Tá buzinando, FG? Nossa, eu apertei pra pular aqui e buzinei igual gente grande. Ah, não acredito que eu fiz isso, cara. Eu tava tão certinho. Cara, eu fui certinho na rampa e eu bati nela, cara. Não pode chegar com tudo na rampa, não. Eu fui certinho também, agora me ferrei, eu tava tão bem. Já vi que tem gente que vai tomar NC, que não tá acostumado, né? Com NC. Né? Ah, não acredito nisso. Tem que ter calma pra tomar NC. Que derrota, cara. Suicidou ainda, cara. É, eu acho que eu vou parar na... Acho que eu vou parar na lojinha aqui pra comprar uma balinha, porque eu tô. Eu vou no seu cabeleireiro, pode ser, FG? Bye bye, beautiful. Nossa, tem mais volta ainda, cara. Nossa senhora. Eu tô na última, só pra avisar. Ai, eu ri a volta. Gostei. A corrida é legal. Nossa, a corrida é legal. Vai. Ó, que viu o Vila bater e me atrapalhar? Ficou olhando. Nossa. Corrida bate. É boa, mas eu tenho que parar com o Trackman, senão eu não consigo correr mais aqui, não. É outra lógica, né, cara? Nossa física. Senhora. Vum. Ah, meu Deus. Agora vai. Ah, eu tô em último. Vamos agora, assistir, cara. Galera. Vamos assistir. Tá em último nada. Calma, FG, você vai ganhar de mim ainda. Vamos assistir o Derson, é falso. Vila, tá, não fale com o motorista, cara.
Ele cara, me passou tá aqui, ele foda. Me atrapalhou e me passou, cara. Atropelei nada. Que é isso, Desso? Meu freio, velho! É muito diferente de solta freio, cara. Solta o acelerador. Olha, olha! Consegui passar! Nossa, muito não. Bom, cara. O que tu fez aí, cara? Que derrota, cara. O cara rodou. Tem gente que vai ganhar a NC. É, vou ganhar mesmo a NC. Boa, boa, Deco. Do outro lado, isso. Aê, agora vai. Quero ver eu ganhar esse NC. Já cheguei, cara. Vou fazer questão. Nossa, FG, você não vai fazer isso. Eu tô fazendo uma música de Acabou o Tempo, hein, Deco. Eita, que é isso? Que é isso? Ah, o Vila entrou. O Vila entrou. O FG entrou. Você arruma logo, cara. Tu chega lá. Desce, tu chega lá. Vai, vai. Nossa, mas eu vou me vingar. Não chega, não dá pra chegar em 15 segundos. Nossa, eu tava. Ah, assim tu não chega nunca, cara. Nossa, cara. A minha mãozinha escuta. FG. A vingança voltou. Temos um novo rei do NC, galera. Xamã com a placa no carro. Que está acontecendo aqui? É o Xamã C. É isso aí. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like, adicionar seus favoritos, deixar um comentário, divulgar os vídeos aí, se inscrever nos canais. Fala tchau, galera. Falou, abraço, pessoas maravilhosas. Galera, vai estar na descrição aí, gente. Abraço pra todo mundo. Falou, abraço e seja feliz. Don't stop the body rock.